A heroína usa ataduras, está de repouso e recebe muitas doses de carinho para superar as dores. A Xir e o seu Jair, de 66 anos, tiveram vários ferimentos durante a violenta luta no portão. O Pitbull estava fora de controle. O meu medo era que o Pitbull matasse a cachorra. E eu não poderia deixar isso acontecer nunca. Dei uma gravata nele e ele caiu por cima de mim foi onde eu arrardei meus joelhos. Nem com socos e paulada, seu animal desistia de morder a cadela. Foram cortes profundos na região do pescoço, afetando também as gengivas e a boca. O filho de seu Jair, que ainda tentava prestar ajuda, acabou sofrendo mordidas leves. Os momentos de tensão pareciam intermináveis. Depois de muito tempo, muito tempo, que eu olho para as pernas, meu marido estava todo sanguentado, cheio de sangue. E aí quando foi quando ele conseguiu tirar o pitbull, conseguiu soltar e ele caiu para trás com o pitbull em cima da, da, da barriga dele. A Xirra já é uma senhora de quatro patas vai completar dez anos em dezembro. O ataque aconteceu quando o seu Jair levava o lixo para a calçada de casa. O pitbull estava sem qualquer identificação e fugiu logo após a briga. O dono ainda não foi localizado. A cadela permanece bastante assustada. Para evitar infecções, está utilizando uma série de medicamentos. Os curativos são substituídos a cada aplicação de pomada nos ferimentos. Sem raça definida, ela é doce e foi adotada a filhote, depois de ser abandonada nas ruas. O pitbull é um cão de trabalho, tanto para guarda, tanto para companhia, tanto para defesa. Então, varia muito do que você hoje almeja no teu cão, o que você quer fazer. Eu costumo dizer que, infelizmente, o animal é irracional. Quem tem que agir, quem tem que pensar por ele, é o seu tutor. E muitas das vezes não é assim. O tutor às vezes é mais irresponsável que o próprio animal. A família fez contato com a Polícia Civil, que alegou precisar de fotos do pitbull para iniciar as investigações. Os parentes agora buscam imagens de câmeras de segurança da rua. O cão parecia bem cuidado. A hipótese é que ele tenha escapado de algum endereço próximo. Poderia ser com uma criança, com um idoso. Então, assim, é de uma responsabilidade muito grande, né? Os proprietários de uns animais tão perigosos, assim, não ter supervisão necessária para impedir que esse tipo de episódio aconteça. E Eu sempre gostei, né? Desses desenhos, desses filmes, assim, e eu botei o nome dela de Xir. e agora, mais do que nunca, a gente já está comprovando por quê. Realmente uma heroína. Minha filha nasceu de novo, graças a meus pais que salvaram ela desse, dessa fera. É isso.